E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando que vai trazendo mais um vídeo pro canal. Sim, mais um vídeo depois de 30 anos, né? Que eu demorei tipo 6 mil anos pra postar um vídeo, tá ligado? E tô fazendo um vídeo agora, mas depois de 300 anos eu tô aqui, parça, ainda. Eu tô vivo ainda. Bota aí galera, vamos lançar um vídeo depois de 3 anos mesmo. Mano, queria agradecer. Mano, um agradecimento atrasado mesmo. Queria agradecer. Agradecer. Ó. 10/10, português. Queria agradecer a vocês, mano, pelos 300 e pouco inscritos. Nossa senhora, 300 e... Mano, quando eu fui ver, mano, eu ia fazer um vídeo, tá ligado? Só que, velho, eu não tava com nenhuma ideia. Mas, mano, queria agradecer muito, muito, sério, na moral. Agora, já, velho, eu acho que, se não me engano, ele tá quase indo pra 400 inscritos. 400 inscritos, tá ligado? É muito, muito, muita coisa, mano. E vamos lá. Falar um negócio. Mano, tipo, um vídeo aleatório praticamente. Eu não sei o que eu vou gravar, mas tá bom, vou falar. Mano, agora eu vou explicar o do porquê que eu não estou gravando mais live, galera. Mano, falar, né? Porque você não deve estar sentindo nada. Por que o Kevin Vargas não posta mais live? Por que não tem mais live? Cadê a live? Tá ligado? Mano, vou falar, porque, tipo, quando eu parei de gravar live, muitos amigos meus do Discord, que do Roblox, ficaram pedindo pra eu fazer live, tá ligado? E aí, eu expliquei do porquê, mano. Agora eu vou explicar aqui pra vocês o que que foi. Bom, galera, claro, é direitos autorais, tá? YouTube não deixa eu fazer mais live por causa dos direitos autorais, tá? Tipo, a pessoa vai denunciar alguma coisa que eu fiz, claro, por motivo, claro. E aí, YouTube, ele parou o vídeo e denunciou. Também um strike por ter o meu primo colocado aquela música na live de rap, tá? Ou seja, tomei direitos autorais no última live que eu fiz. E aí o YouTube bloqueou o óbvio. Mas calma, galera, vai ter live de novo, tá? É só fazer os negócios que o YouTube manda pra tirar de novo. E aí eu vou botar com as lives, muita live, mano. Porque senão eu tava até hoje fazendo live. Por isso. Tá? Agora eu vou falar de uma coisa que é de um vídeo meu que eu postei. Que tá tendo muita gente recentemente lá comentando lá no vídeo até hoje, mano. Que é o vídeo do noob versus rico comprando Robux. Mano, tem muita gente comentando naquele vídeo ainda. Sério, muita gente comentando naquele vídeo. Meu Deus. Tem muito lá. Mano, eu vou falar o que as pessoas ficavam falando. Ó, tinha umas pessoas que falavam que aquilo que eu fazia de Robux lá era hack. Aquele bagulho de colocar lá. Vou falar sobre esse vídeo então que eu lancei. Tá bom? Vou falar. Aquele cartão que eu tava na mão que eu mostrei, velho, aquele cartão é tipo velho pra caraca. Aquele cartão é velho pra não, aquele cartão velho, tipo, ele é muito, muito velho. Muito velho, não tem nada no cartão, muito velho. E aí eu falei, mãe, tem um cartão velho aí, tipo, pra mim usar. Aí tinha uns três assim, aí eu peguei um, mano, brabo. Então, o número um, aquele cartão já é velho. Velho demais. Aí vamos lá pra segunda coisa. O bagulho que falaram que era hack. Que eu fiz lá, que é o bagulho que eu vim aqui, ó. Em Robux, comprar Robux. Escolher um preço. Aí vem aqui no como é que é mesmo? Não era o PayPal, não. No Play. No Pay. Tô zoando. Era aqui, ó. Caraca, como é que eu posso mostrar pra vocês? Que era um desses cartões aqui, ó. Acho que era esse aqui, ó. Aí eu ia lá, eu clicava aqui, pá. Aí eu clicava continuar. Aí você botava, esse é esse aqui mesmo. Aí eu colocava o PIN aqui, aí eu pegava um PIN, tipo, qualquer número falso e coloquei. Só isso, mano. E aí, o que que eu fiz, Kevin? Mas como que você conseguiu pegar os Robux? Primeiro, aquilo é totalmente fake. Nossa, muito fake. Velho, se eu não me engano, assim que eu terminei de acabar o vídeo, eu mesmo falei que era fake. Vocês que não vê o vídeo todo, mano.
Vocês que não querem ver o vídeo, mano, e fica comentando merda. Vê o vídeo todo, mano. Que eu, mano, eu tenho certeza na minha mente que quando eu termino de gravar o vídeo, eu falo que é fake. Claro, mano, que é fake. Eu falei, mano. Quer ver? Eu vou botar aqui. Vamos ver se eu falei. Mano, tenho certeza que eu falei que era fake naquele vídeo. Não, e a galera pensa, né? Que é. Mano, mas tá bom, né? Fazer o quê? Cadê? Deixa eu achar o vídeo aqui. Mano, acho que o vídeo tá bem lá pra baixo. Mas continuando, negócio de Robux lá, mano. Aí eu boto o PIN, eu boto um PIN qualquer. Aí na hora que eu clico pra confirmar, o negócio não vai. O que que eu faço? Eu corto, aí eu atualizo a página. Aí eu finge que quando eu atualizei a página, eu corto. E aí eu vou lá em cima e tá lá os Robux, entendeu? Porque o um negócio do hack. Quer dizer, hack, ó. Tô até falando hack, de tanto falar hack pra mim. Negócio é inspecionar. Entendeu? Inspecionar. Mas naquele bagulho lá, era um. Ah, mano, como é que eu posso explicar, velho? Nossa, eu tô fudido, não sei explicar como é que é. Era um bagulho que você pegava lá no vídeo, claro que era fake. Aí você pegava aquele um bagulho lá, um texto, você colava ali no bagulho, inspecionar, colava. Aí tava lá, obter 22.500 Robux. Aí clicava e ali. Só que quando você dá reset na página, tá zero. Ou seja, é fake. Aí eu fiz isso, mano. E, mano, vocês acreditaram, mano. Não é possível. Senão, eu tava rico até hoje, mano. Tava muito, tipo, muito rico, mano. Vocês não tão ligado. Quer ver? Eu vou aqui no meu canal. Eu vou achar aqui. Eu vou achar aqui, mano. Tô aqui no canal. Agora, eu acho que o vídeo tá lá pra baixo mesmo. Deixa eu ver aqui, galera, se eu tiver, galera, mano, já vou nem falar nada. Vamos lá, mano, deve estar muito lá embaixo. Mano, não acho vídeo, eu não acho vídeo. Ah, não é possível. Peraí. Movie Versus Pro. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui o vídeo. Ó, Eu sou tá aqui o vídeo. Eu vou colocar lá no final, pra ver. Mano, eu tenho certeza que eu falo que é fake. Peraí. Aqui, ó. Mano. Ó, vou falar. Mano, eu tenho certeza que eu falo que é fake. Mano, se eu não falar, eu... Mano, na moral, tem certeza que eu falei. Quer ver? Vai. Se inscreve no canal. Um abraço pra quem quer. É buguei. Vai. Falou, é esse o vídeo. Mano, tem certeza. Não, galera, na moral, vou falar quantas vezes eu for, mano. Tem certeza que eu falei. Não. É. Puta que pariu, eu não falei. Tomei no meu cu. Mas eu tinha certeza, 1000% que eu tinha falado que era fake. Mas, mano, como é que. Na moral, como é que vocês conseguem acreditar naquilo? Mano, eu vou falar só uma coisa pra quem acha que existe hack de Roblox. De Robux, não existe. Mano, você pode tentar qualquer um hack, velho. Você pode tentar qualquer um. Não existe, mano. Já... Véi, não existe hack de Robux. Não, não existe. Não existe. Porque senão, se tinha um monte de gente fazendo, muita gente rica. Mano, quer ver? Se liga nisso aqui. Dá pra ver aqui? Dá pra ver? Mano, que eu não tô vendo direito. Ah, velho, não tô conseguindo ver. Cadê? Aqui, ó. Pra cá tá os negócios de Robux, tá ligado? Pra você comprar. E, mano, tem muita gente que pode enganar fazendo isso. Tipo, vindo aqui em cima, aí bota aqui, inspecionar. Aí vai aqui no zero, que tá zero Robux, ou quanta quantidade você tem. E coloca o que você quer, mano. Tipo, 999 bilhões de Robux, tá ligado? Você vai, olha lá, pronto. Só que, mano, você vai lá no catálogo.
E aí, tá, velho, tá lá, ó. Aí, dá pra ver? Mano, não sei, eu não tô vendo, tô gravando assim pra cá, não. Pra... Mas, mano, tá aí, vocês já viram já, mano. Falei. É, mano, é isso. É fake. Aí, tipo, tem outro hack aí que dá pra comprar coisa no catálogo, tá ligado? Porque dá pra comprar um monte de coisa no catálogo. Aí a pessoa fala que, caralho, é real. Não, mano, você vai lá no teu inventário. Não tá lá o bagulho, é só no catálogo. É só no catálogo que você finge lá que comprou. Pá, mano, é tudo fake, mano. Não existe hack de Robux, tá bom? É isso, galera. Esse foi o vídeo. Mano, em breve mesmo, vai demorar. Em breve teremos live aleatória, sei lá, do ano pé. E se vocês quiserem, eu trago um vídeo para mostrar como que eu estou. No Super Power Trang Ninja Simulator. Trang Ninja. Uau. É, não sei nem pronunciar essa porra, mas tá bom. Acho que é isso mesmo. Trang Ninja Simulator. Trang Ninja Simulator. É Trang Ninja. Ah, que se dane, mano. Tô falando um vídeo aqui de boa. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Se você gostou, dá like. Se você não gostou, dá dislike também, não ligo, ou dá like, você que sabe, é escolha sua. É isso aí, galera. Falou!